movida pelo colorido, embalada pelo batuque, todos no pique total. Gente grande que incorporou a magia da infância para conscientizar outros adultos quanto à importância de se proteger os pequenos. Motoristas foram abordados no sinal e convocados a ligar o alerta vermelho contra a violência. A criança, por ser um ser que está sempre propício à violência, ela deve ser respeitada por toda a sociedade. A gente tem que preocupar mais mesmo, né? Cuidar mais, prevenir. O foco é a violência sexual. Agressão que deixa marcas físicas e também psicológicas, que podem e devem ser notadas. Uma criança maior, de 9, 10 anos, por exemplo, pode voltar a fazer xixi na cama, pode ficar muito sonolenta na escola porque não consegue dormir bem à noite, pode ser uma criança muito sociável que de repente vai se retrair, que tem um bom desempenho escolar e vai passar a ter um desempenho escolar ruim. E é preciso correr, se necessário, falar assim, do alto, para todo mundo ouvir. A cada hora no Brasil, 15 crianças sofrem algum tipo de violência. Em 2013, pelo menos 2.277 crianças foram violentadas aqui em Minas Gerais. Somente este ano, 472. E a situação pode ser ainda pior, porque este é o número de denúncias. Muitos casos não chegam aos órgãos de defesa da criança e do adolescente. A maioria dessas histórias acontece dentro da casa da vítima ou do agressor. Contra a violência sexual, contra a exploração sexual de criança e adolescente, nós contamos com você, Disque 100, porque é o dispositivo com o qual nós conseguimos chegar através das políticas de proteção às crianças e adolescentes.